Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Lucky Fishes, e nesse vídeo eu vou trazer o unboxing do Love Sucks, que é o novo álbum de estúdio da Avril Lavigne, o sétimo álbum dela depois aí de 20 anos de carreira. Estou aqui a caráter, porque eu tô com essa camiseta aqui com a logo do novo CD, né, e o nome do novo CD, que não dá pra enxergar aqui porque, né, o enquadramento não permite. Mas enfim, esse é o pacote, eu comprei ele no site da Warner Music, né, que é a gravadora que trouxe o CD aqui pro Brasil, só que acabou sendo vendido pelo site do Canto do Artista. Eu acho que eles fizeram alguma parceria de estoque, alguma coisa assim, porque veio com o logo do Canto do Artista e o rastreio também. Eu recebi e-mail direto do Canto do Artista. O Canto do Artista foi o mesmo site que eu comprei o Head Above Water lá quando lançou. Então eu vou deixar o vídeo ali em cima nos cards pra quem quiser assistir o unboxing do outro CD. Antes de eu abrir o pacote, então, já deixa o seu like ali embaixo, já se inscreva no canal e ative o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeo novo. Também me siga nas minhas redes sociais, Twitter, Instagram, Twitch e também no TikTok. Eu faço lives de leitura lá na Twitch praticamente todos os dias. Então venha participar com a gente, que é sempre muito legal. Se você for comprar alguma coisa na Amazon, compre utilizando o meu link, que fica sempre ali embaixo na descrição, porque eu ganho comissão e isso me ajuda muito aqui com o meu trabalho no YouTube. E por fim, eu convido você a se tornar membro desse canal, apoiar esse canal, nesse linkzinho que tá aqui embaixo e também ali na descrição. Esse apoio mensal também me ajuda muito a continuar produzindo conteúdo na internet. Então, bora começar o unboxing! Olha, gente, o Durex veio com o formato de X do Under My Skin, aqueles. Nada a ver. Bora abrir aqui a caixinha. Cortando a fita. Vamos lá, vamos abrir. Veio com um plástico bolha extra aqui. Vamos estourar depois pra desestressar. E o CD... A outra vez que eu comprei no Canto do Artista, né? Quando eu comprei o Head Above Water, veio um pôster do tamanho da caixa. Eu podia ter vindo também, né? Mas vamos lá. Diferente do Head Above Water, que foi de digipack, né? Que é aquela capinha de papelão. Esse aqui é Angel Case, que é acrílico, né? Capinha acrílica comum. Eu acho essa foto de trás muito linda. Inclusive, gente, eu fiz uma releitura da capa do álbum lá no meu Instagram, então me sigam lá, @luckyfishes, pra ver a foto. Ficou tão legal, gente, eu amei. Essa foto de trás tá muito linda também, né? Enfim, vamos abrir aqui o pacote. Gente, eu acho que eu demorei uns 2 minutos só pra tirar do plástico. Enfim, a tiragem dele tem aqui o A1000. Eu acho que é a primeira tiragem ainda. Eu acho que é o que sobrou da tiragem original da Warner, que daí o Canto do Artista talvez tenha devolvido pra Warner, não sei. Não sei como é que foi. E pra manter a surpresa, né, eu não vi o encarte ainda. Ah, eu acho que eu não mostrei a lombadinha aqui pra vocês, né. Enfim, vamos abrir aqui. Aquele que não sabe abrir o CD, vamos lá. Olha... essa foto maravilhosa. Eu amei que os balões do CD, eles continuam aqui, né? Deixa eu tirar aqui. O Head Above Water era só preto atrás. Esse aqui tem os balõezinhos. Ai, gente, cheirinho de CD novo é muito bom. Vamos lá, vamos abrir o encarte pra mostrar pra vocês. Falaram que o encarte tinha uma impressão meio ruim, mas eu não achei, gente. Eu achei a impressão boa. Eu acho que tá ótimo, tá com uma qualidade boa. Ó, aqui as primeiras músicas. Nossa, gente, que estranho esse espaço aqui vazio no encarte. Achei esquisito isso. Ai, gente, que foto linda. Olha só. Eu não tinha visto essa foto ainda. Nossa, eu amei. Essa aqui também não tinha visto. Muito linda. Nossa, essa daqui eu acho que eu tinha visto em alguma página da Avril que eu sigo. Olha, nossa, que linda essa foto. Adorei. Nossa, maravilhosa. Ó, tem bastante foto esse encarte, gostei. Só que todas as fotos do mesmo estilo, né? Eles poderiam ter colocado... Olha que linda essa sentada. Eles poderiam ter colocado algumas fotos do shoot de Bite Me, né? Eu acho que ficaria legal. Mas então, gente, esse é o álbum Love Sucks. Me conta ali nos comentários qual foi a sua música favorita do álbum. A minha favorita foi Avalanche, que... Nossa, gente, que música maravilhosa. Sério, eu amei demais. Não esqueça, por favor, de clicar em gostei ali embaixo se você gostou desse vídeo pra ajudar aqui no meu trabalho. Também se inscreva no canal e ative o sininho pra receber as notificações quando eu postar vídeo novo. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo aparecendo na tela. Também apoie este canal sendo membro. Queria agradecer muito a todos os membros aqui do canal que me apoiam aí todo mês a continuar produzindo conteúdo na internet. Se você não puder apoiar dessa forma, você também pode comprar na Amazon pelo meu link sem gastar nada mais, porque eu ganho comissão e isso me ajuda muito. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e que a gente se veja no próximo. Tchau!